E aí pessoal, beleza? Começando mais um vídeo do canal. Hoje quero estar aqui mostrando para vocês o aplicativo aqui da RedDiscoRed aí para Free Fire, beleza? Que a gente está mais de 4 anos vendendo aí para seu Free Fire aí, beleza? Você pode estar usando a sua conta principal sem ban, não dá ban, beleza? Não dá ban. É, quem quiser ver mais vídeo, pessoal, a gente está com 700 vídeos no canal. Muita gente me fala, ah, não sei o que, não tem vídeo no canal? Meu, tem mais de 700 vídeos no canal, só pesquisar aí e rodar pra baixo, tem um monte, mais um monte de vídeo no canal, beleza? Tem vídeo até de 4 anos atrás, de quando eu comecei a vender essa Reddit aí. A gente vem sempre atualizando, mantendo ela 100% anti-ban, 100% anti-black, né? Pra não dar nenhum problema na sua conta principal, beleza? Ela funciona desde o Android 6 até o Android 14, 100% funcional, beleza? Em todos os modelos de celulares Android. Só não funciona, como eu disse, em iPhone e iOS, beleza? Só não funciona em iPhone e iOS. É um cheat full capa aí, como eu disse, sem ban aí. É, tem várias funções aqui, né? Também caso seja algum famosinho, tipo modo live, você ativa o modo live aí. E você fica meio que oculto. É, meio que oculta a Reddit na live, né? Temos ESP Mira também, que adiciona aqui uma mira na tela pro pessoal aí que gosta de jogar de AWM, né? Isso aqui é apelão demais, você tem vários tipos de mira aqui que você pode colocar aqui na sua tela. Dá pra regular o tamanho, só um ponto só, transparência. Muito top demais, pessoal, muito top mesmo. É, então é isso, a gente tem dois planos aí de Reddit. Temos a padrão, que vem essa função aqui de cima, aqui, ó, instalar Reddit Mobile. Depois temos a função exclusiva aqui, que é a nossa melhor Reddit, beleza? São dois preços diferentes. Mas então é isso, funciona no Free Fire normal e funciona no Free Fire Max. Muita gente fala que o Free Fire Max acabou e não acabou. É só vocês pesquisarem no Google aí Free Fire Max. Se o celular de vocês for compatível, dá pra instalar, né? Eu jogo no Free Fire Max de boa, beleza? Então tá funcionando aí nos dois Free Fire, ok? E atualizações, como é que funciona? Atualizações é simples. Quando tem atualização no aplicativo, aparece o menu de atualização, vocês clicam para atualizar e abaixa o novo APK, né? Quando tem atualização na Reddit, vai aparecer um aviso ali em cima que a Reddit foi atualizada. Vocês não precisam fazer nada. Por quê? Porque a Reddit é online, beleza? É totalmente online. Só vai só aparecer um aviso dizendo que tá tudo ok, foi atualizado aí. A gente sempre atualiza aí conforme o jogo atualiza também, ok? Sempre para manter, como eu disse, anti-ban top aí. Porque, como você sabe, é uma Reddit premium e a gente sempre busca o melhor aí pros nossos clientes, ok? 30 dias aí a validade, beleza? A validade é 30 dias. Após você adquirir, você tem 30 dias para usar. Então é isso. Tem grupo de clientes também, beleza? Quem quiser estar adquirindo, WhatsApp, Telegram, link na descrição, ok? É isso aí, então valeu, é nóis. Fui, até o próximo vídeo. Fui.